Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included da nossa base tubular. E eu meio que dei uma ajeitada aqui, finalizei aqui, né, as três camadas aqui de obsidiana, ó, pra depois subir esse magma. Isso aqui vai dar um trabalhinho, mas eu acho que vai valer a pena, viu? Espero que valha, né, porque... Ó, e aqui eu tirei o gás ácido aqui com a bomba. Só que eu acho que ele foi deletado aqui, né? Ah, não, o dióxido de carbono empurrou ele pra cima, né? É, tá certo. Ele foi pra cá, pra algum lugar, cadê? Ah, aqui, ó. Subiu pra cá e pra cá, ó. Beleza. E aí eu abri aqui, né? O que aconteceu? Quando eu abri aqui, o petróleo começou a pegar o calor do gás ácido que tá aqui. Só que o gás ácido, ele é horrível como condutor, né? Ele é um péssimo condutor. Aí eu só construí a bomba aqui, ela foi quebrando, eles foram arrumando e foi puxando o gás pra cá com uma pressão aqui, tá abaixo de 20 kg, né? Então a saída de líquido, a saída de gases aqui aguentou tranquila aí a pressão. Bom, vamos lá, vamos começar a mexer nisso aqui. Primeiramente eu tenho que entrar aqui com uma escada de cerâmica, né? Nessa área aqui, uma escada de cerâmica. Depois, o que, que eu vou fazer? Eu preciso aqui de isolar. Isso aqui. Essa parte aqui de cima aqui eu posso isolar com blocos adiabáticos de obsidiana. Tá acabando meu obsidiano, só assim 61 toneladas. Eu posso isolar aqui assim, ó. Até aqui. Né? Na verdade, eu posso isolar até aqui assim, ó. Rapaz, vocês vão se machucar aí, viu? Não queria falar, não. Tem que evitar que esse magma fique muito frio, é. Não, peraí, vocês não estão confinados. Vamos queimar aí, rapaz, vocês estão dentro do magma. Pronto, aí. Certo? Esse aqui é o início. Aí... O que, que eu preciso fazer aqui para manter o magma aqui super pressurizado? Eu preciso de alguns blocos aqui que vão manter essa pressão. Né? Eu preciso isolar essa área aqui embaixo, que não. Aqui embaixo não, porque aqui é só para super pressurizar só o magma. Então o que, que eu vou fazer? Eu só preciso de dois gases aqui agora. Porque isso aqui segura qualquer pressão. Ó. Isso aqui vai segurar qualquer pressão. Eu só preciso de dois gases aqui agora. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou passar uma escada nessa linha aqui. Porque o meu ponto de saída vai ser esse aqui, ó. Esse aqui é o meu ponto de saída. Então o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que escavar isso aqui. Certo? Se você não ficar no magma, eu agradeço muito. Então vamos dar prioridade aqui para construir a escada sempre. É, não, deixa eles aí, vai. Que eles querem se lascar, então o problema é deles. E eu tenho que tomar cuidado com esse sal aqui, ó. Esse sal pode me prejudicar. E pior que eu tenho sal dos dois lados, tem sal aqui também, né? Caramba, mano, esse sal aqui, eu não sei, eu não lembro se ele é mais pesado que o magma. Acho que não, acho que... Não sei, agora eu não sei. É, boa pergunta, inclusive. Mas eu vou tentar fazer o seguinte. Eu vou tentar tirar só esse sal daqui, porque aqui eu posso fazer isso aqui, ó. Pra segurar a pressão, eu posso só colocar uma porta de aço aqui de cada lado, assim, ó. Depois eu vou precisar controlar essa pressão. Então eu preciso de uma outra porta aqui, né, pra controlar essa pressão. Aí. E agora o que, que eu preciso aqui? Eu preciso de um gás aqui e de um gás aqui. Como é que eu vou fazer isso? Não sei. Mas eu preciso isolar primeiro antes de fazer isso acontecer. Eu não faço a mínima ideia de como é que eu vou... isolar esses gases aqui, mano. Ó, o que, que eu posso fazer? Eu posso, por exemplo, colocar aqui um... Cadê?
um esvaziador de botijões aqui. Certo? E aí, o que, que eu faço? Eu tenho que pôr aqui alguma coisa que não vai me atrapalhar. O que, que, eu tenho? O que, que não me atrapalha aqui? Chumbo? Porque aí quando o magma pingar aqui, vai virar chumbo. Não, preciso separar, preciso de dois gases. De qualquer maneira. Ah, eu posso só fazer os blocos, é verdade. Eu posso fazer isso aqui, ó. Vamos. Soluções práticas. Eu preciso passar pro lado de lá. Então, vou pôr a escada aqui. Aí. Esse magma tem que ficar aqui. Ele é muito importante que ele permaneça aqui, esse magma, tá? Esse magma, ele tem que permanecer aqui. Porque é ele que não vai permitir a passagem do hidrogênio pra lá. Certo? E aqui vai ser o meu ponto de subida. Vou vir por aqui. Né? Aqui não tem como quebrar por pressão, nem aqui. Aqui a porta não deixa passar pressão, então... Esse sal aqui ele pode até chegar a derreter. Esse granito aqui vai derreter. Tem mais granito aqui? Não. Vou colocar um bloquinho aqui, ó. Calma aí. Aqui pode derreter tudo, não tem problema. Só esse aqui que se derreter pode me atrapalhar um pouco. Então eu vou colocar um bloco aqui, ó. Aí, ok. Então o que, que eu faço agora? Eu faço mais um bloco aqui, um aqui e um aqui. Por quê? Eu vou jogar dois gases aqui agora, certo? Eu vou jogar hidrogênio e algum outro gás aqui. Qualquer um, pode ser qualquer um. Então o que, que vai acontecer? O hidrogênio vai ficar em cima e o outro gás vai ficar embaixo ocupando esses dois blocos. Quando cair o magma aqui, que o vulcão entrar em erupção, o magma vai cair nesse último bloco aqui embaixo e vai empurrar o gás para cima. Então eu vou ficar com os dois gases no lugar certo aqui. Beleza? Esse magma vai começar a superpressurizar nesse bloco aqui. Quando chegar numa certa pressão, obrigatoriamente ele vai quebrar. Aqui. Só que se ele quebrar, ele vai espalhar o oxigênio para baixo, né? Tem algum problema? Não, só vai esquentar o oxigênio aqui. E vai ficar por isso mesmo. Tinha que pôr uma porta aqui, né? Pra segurar a pressão. O neutrônio não quebra por pressão. E aqui eu preciso desconstruir aqui, desconstruir aqui. Pra poder passar com a garrafinha e jogar aqui dentro. Certo? Esse material aqui que tem aqui que pode me atrapalhar. Granito não derrete, rocha sedimentar derrete, absalito não me atrapalha, escada de cerâmica não derrete. E o vácuo não, que nada me atrapalha. O único problema aqui é o sal. Olha lá o sal, ó. Aí, caiu o sal aqui, ó. Vamos coletar ele. Eu tenho que evitar deixar algum material que possa... Mano, caiu dióxido de carbono aqui, não sei como. Ah, eles abriram aqui, mano. Não. Vai esquentar tudo aqui. Caramba, eu esqueci que eu tinha colocado pra abrir aqui. É uma porta aqui, Marcelo. Caçamba, viu? Aqui é a porta de controle, essa aqui. Vai esquentar aqui, vai prejudicar... Apesar que quanto a gramatura estiver baixa, demora para aquecer os duplicantes, né? Mas não era para ter acontecido isso. Deixa eu tirar esse sal daqui antes que ele derrete. Ok, um cabo aqui de... Este cabo aqui de aço e uma
um temporizador pra controlar essa porta. Caramba, mano. Vacilei de novo. Subiu 1 quilo aqui. Bom, aqui tá no vácuo ainda. Eu tenho hidrogênio disponível pra trazer pra cá? Não, não tenho. Eu tenho que colocar, fazer umas garrafinhas de hidrogênio. Cadê meu hidrogênio? Tá aqui, ó. Vou puxar aqui umas garrafinhas de hidrogênio. Esse é só o primeiro vulcão, tá? Esse é só o primeiro. Deixa eu colocar a prioridade 10. Não preciso de muito, não. Caramba, mano, vacilei aqui. Aqui foi vacilo. Era pra ter feito a porta antes de quebrar o último bloco aqui, ó. Como assim construção inacessível? Tô maluco? Tem acesso por aqui, ó. Ah, não, não tem. Tem que abrir de novo. Tá bom, chega. Ok, já que esse dióxido de carbono tá aqui, vamos jogar aqui agora um hidrogênio, que eu sei que é o gás mais leve, sempre vai estar em cima. Coisa rápida, só um pouquinho. Parou. Eita, nós, eu fiz de ouro, mano. O negócio era pra ter feito de aço. Deu uma pequena derretidinha aqui no ouro. Tá, o ouro eu sei que vai descer. Então o ouro vai ficar, vai ir pra baixo. Então não tem problema. Se eu quebrar aqui agora, o dióxido de carbono vai empurrar o hidrogênio pra cima. Tá, vamos ver. Agora já foi também, né? O importante é colocar dois gases aqui. Fecha aqui de novo. E quebra aqui. Como é que ficou essa pressão aqui? O dióxido de carbono não tá conseguindo empurrar. Tem pouco dióxido de carbono, né? Vamos desconstruir isso aqui e isso aqui. Eu acho que aí eu tiro o excesso. Ter fechado por enquanto. Tô ligeiro com você, mano. Ok, basicamente é isso. Tá? Então eu tenho que pôr uma porta de controle aqui agora. Automatizada? Na verdade, é melhor automatizada porque vai gastar o dobro, mas pelo menos eu tenho um controle mais fino, né? Vai aqui. Lembrando que esse é só o primeiro vulcão. Isso vem pra cá e conecta o temporizador aqui. Aí, beleza. Dióxido de carbono e hidrogênio. Dois gases diferentes. Isso vai forçar o magma quando... Passou dióxido de carbono. Ah, tá, porque ele deu a volta por cima, né? Ok. Mas eu tô desconfiado que esse dióxido de carbono aqui em cima pode me atrapalhar. Falta 5 ciclos pra ele romper. Então vou ter que manter assim por enquanto. Ele
Eles fizeram o cabo de novo antes de fazer o temporizador, mano. Aí. Tá piscando ainda aqui, né? É. Mas tá quase lá. A ideia é essa. Aê, garoto. Pronto, resolvido. Só que tem um detalhe, o magma, ele não se dá muito bem na horizontal. Ele tem capilaridade na vertical, né? Ele vai subir tranquilamente na vertical, mas na horizontal e super pressurizado ele não se dá muito bem, ele não desliza muito bem pra horizontal. É, aqui por enquanto fica aberto para poder trabalhar nessa área aqui. Então o que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que dar um acesso aqui para esse magma. Ah, beleza. Isso. Vai lá, Jana. Muito bom, Jana. É isso aí. Agora vai direto pra cama deitar. Em vez de construir aqui em cima primeiro, não. O meu medo aqui, sabe o que que é? O meu medo aqui é quando o vulcão irromper. Quando passar o magma por aqui. O hidrogênio trocar de lugar e vir pra cá, trocar com o dióxido de carbono. E é provavelmente o que vai acontecer aqui, eu não sei. Vamos deixar rolar pra ver, vai. Mano, vocês são muito teimosos. Aê, obrigado. É, tá quente aqui, mano. 1400 graus não é moleza, não. E aí, o que eu vou fazer aqui agora para começar a trabalhar nessa área aqui? Eu preciso que todos os vulcões superpressurizem? Não? Acho que não, né? Acho que só um. É, eu acho que é só um mesmo. Não tem cama para vocês deitar? Que não tem o suficiente. Pode acontecer. A temperatura tá subindo pra cá. O dióxido de carbono. Tem que botar isso aqui no vácuo de novo. Botar essa parte aqui no vácuo aqui agora é perda de tempo. É inútil. Sai daí, mano. Ih, caramba. Capotou. Pera aí. Eu já perdi uma base já na última live já por causa disso. Deixa eu arrumar uma cama pra ele. Quem é que tá caído? É o Roberto. Será que dá tempo? Robertão. Aqui. Só vai. Pega o bicho. Entra no tubo.
Sai aqui. Olha o rolê. Tira o traje. Salvou. Quando ele é salvo com o traje, ele... Ah, ele permanece com o traje. Beleza. Ok. Fica com o traje aí, então. Na verdade, não é besteira. Deixa eu dizer que qual o traje. Quando o povo acabar esquecendo e vai dar ruim, né? Pronto. Tirou o traje. Tá sem traje agora. E agora, o que que eu faço pra tirar, pra deixar isso aqui no vácuo? Agora. Eu tenho muito magma lá em cima. Eu tenho que abrir isso aqui mais. Porque se pingar aqui o ferro, vai cair direto aqui embaixo. Falou que ia ser fácil. Eu já fiz um expurgo aqui nos Pokécascos, mas já nasceu tudo de novo, tá? Né? Tanto é que minha quantidade de aço aumentou bastante. Acho que vou fazer mais um já, porque tem ovo suficiente ali, ó. Vou fazer mais um. Tá, como é que eu pretendo fazer isso aqui? Primeiro eu tenho que tirar... Eu preciso tirar esse gás daqui. Pra tirar esse gás daqui eu posso... Deixa eu pensar. Primeiramente eu tenho que cancelar isso aqui, né? Tem que parar a descida desse magma aqui. Gastar esse magma. Depois de gastar esse magma eu continuo abrindo aqui. Então... Abre aqui, 3 de altura. Vamos lá. Isso aqui tem que funcionar, mano. Esse bloco sozinho aqui, será que ele vai aguentar? Eu acho que não. Esse bloco aqui não vai aguentar, mano. Pera aí, mas se não for ele, vai ser que bloco? Tem que ser ele, pô. Não tem o que fazer. Tem que isolar aqui essa temperatura. Se eu deixar encostar aqui, apesar que aqui vai ficar no vácuo, né? É verdade, aqui vai ficar no vácuo, aqui não tem. Isola aqui. Isso aqui eu posso fazer depois. Vou deixar aqui primeiro no vácuo, pera aí, deixa só. É que eu tenho que deixar no vácuo aqui, né? E agora tem que esperar gastar esse magma. Deixa rolar aí. Eu vou tentar deletar todos esses gases usando essa porta aqui, ó. Vamos ver se vai dar certo, né? Na teoria, tudo funciona. Na verdade, como aqui já tá fechado, eu posso só abrir isso aqui, ó. Não tem por que eu não abrir. Isso aqui vai cair lá pra baixo. E aqui eu abro aqui pra pingar aqui, ó. Eles tiraram o sal daqui, tiraram, né? Opa, caiu. Caiu o ferro. Estranho, o ferro caiu frio, 65 graus. Tá faltando cair mais nada aqui, não? Ah, que beleza. Incapacitado.
Quem é? É o Gabriel, né? Dá essa cama aqui pro Gabriel. Ninguém vem buscar o cidadão? Alô? Quem vai vir buscar ele também tá machucado. Segundos, se eu travar a câmera. 35, 30, 28, 21, 15, 10. Tá safe? Cagão mesmo esse Gabriel, viu, mano? Quase. Quase que o Gabriel passou dessa pra melhor. Ok, continuando. Sério que ninguém veio aqui? Mas umas macas iriam ajudar, né? Mas dentro da base aqui eu já não... Vou colocar umas marcas aqui, ó, vai. Só pra não ficar nesse desespero. Pronto. Aí resolve. Ok. Ah, miserável. Aqui tá inacessível, né? E agora, como é que eu vou fazer pra chegar lá? Aqui também tá inacessível, tem que fazer a escada de novo. Eita, nós. Vamos fazer de cerâmica. Pra não ter problema. Eita, nós. Tudo isso só porque caiu o negócio lá dentro, lá, né? Peraí, por que que eu tô fazendo isso? Não é só eu esquentar de volta? Se eu abrir aqui... Eu não preciso fazer isso, mano. Era só pra abrir aqui mesmo. Eu não preciso fazer isso. Isso aqui derrete de novo. O negócio é aqui, ó. Viajando. Aqui. Espero que dê certo o que eu tô querendo fazer. Ó, já aqueceu aqui o suficiente. Aqui tá no vácuo. Aqui que é importante ficar no vácuo, né? Esse gás aqui. Entra o gás aqui, mano. Qual que é o problema disso? Eu acho que a princípio nenhum. Entrou o gás aqui, ó. Tá aquecendo. Fecharam aqui, fecharam. Fecha aqui agora. Vamos ver se vai dar certo o que eu quero fazer. Abriu. Escorreu, vai pingar aqui, vai aquecer de novo esse bloco. Vamos ver se vai deletar o hidrogênio. Deletou. Agora eu abro. Fecho. Tá deletando. Ou tá? Tá sim. O magma vai empurrando o gás pra cima e eu vou deletando o gás conforme ele for subindo. Isso aqui não podia acontecer. Eu tenho que fechar a porta agora e botar isso aqui no vácuo de volta. Ó, tá empurrando o gás todo pra cima, ó.
Ah, fez vácuo aqui de novo. Ok. Ok, tá, tá indo. Isso aqui vai derreter. Tá, então ficou agora dois gases aqui, né? Vamos ver se a gente faz uma setinha aqui. Fecha. Pronto, tá no vácuo. Deletado com sucesso. E isso aqui agora a temperatura vai ter que passar, porque tá em 1500 graus aqui, ó. Não tem jeito, isso aqui vai ter que derreter. E vai derretendo, derretendo, já tá quente, né? Aqui pra baixo, acho que já vai, quando derreter aqui, já vai cair direto. Fechar mais um de altura aqui. Aqui permaneceu no vácuo, é, pra mim é o suficiente. Daqui não importa se tá tudo quente ou não, o importante é aqui, tá no vácuo. E aí eu tenho que botar isso aqui no vácuo depois, né? Mas aqui eu não tô com pressa não, tô... O negócio é aqui. Caldando de novo. É, precisa abrir aqui, ó. Enquanto não abrir aqui, eu não posso parar. Isso aqui vai quebrar sozinho, tá? Quando tiver em sobrepressão. E eu quero ver esse vulcão aqui ir rompendo. Porque... esse hidrogênio tem que ficar aqui, mano. Esse hidrogênio tem que ficar aqui. Isso aqui, quando derreter, eu tenho acesso de novo ao temporizador. Então tá de boa. Esse gás aqui vai subir. E aí eu deleto ele de novo lá em cima. Mesma coisa que eu fiz agora. Nossa, aqui ainda tá a 44 graus. Ó, vai derreter. Já passou já do ponto de fusão. 1409.9. Esperando derreter. 1412. Vamos, gente. Pra hoje. Aí. E aqui vai derreter de novo, vai derreter, derreter, vai derretendo até lá embaixo. Então... tá sossegado. Aqui tá feito já. Aqui continua funcionando normalmente, né? Voltou ao normal aqui. Aqui eu permaneço aberto por enquanto. Ok, deu uma diminuída no magma, porque agora eu dei uma gastada aqui, né? Só que o objetivo aqui é empurrar o magma agora de baixo pra cima. Então agora vamos inverter isso aqui. Eu quero ver isso aqui acontecer antes de finalizar esse episódio. Eu quero ver se esse hidrogênio vai permanecer aqui. Se ele vier pra cá um pouco, tudo bem. Não tem problema. O importante é que esse hidrogênio não pode sair daqui. Ó, o Gabriel já voltou. Não aprende. Um ciclo ainda. Ah, o Gabriel tá resistente, hein? Pronto. E aqui, conforme for... acho que, na verdade, nós temos um problema aqui de pressão, né? Se superpressurizar, acho que essa parede aqui, acho que não é o suficiente, não. Vou só garantir aqui. Como é que eu tô de aço? 8 toneladas. Beleza, voltei a fabricar aço normalmente. Ó, o etanol aqui voltou ao normal, né? Voltou a ser 0,8. Ok, vamos aguardar. Continua descendo aqui o magma, beleza. Quanto eu tenho de cal? 4 quilos. Dá pra nada. Mas eu acho que eu tenho disponível o casco de... não, não tenho. Já fizeram todo o aço que tinha pra fazer mesmo. Eu tenho fóssil ainda disponível no mapa, mano. É que eu não tô indo atrás, né? Pra acelerar esse processo aí. Cadê? Não, não é aqui. Eu ainda tinha mais uma reservinha de...
e fóssil em algum lugar. Cadê? Aqui, ó. Bastante ainda aqui, pra falar a verdade. Onde mais? Aqui, ó. Não, se eu escavar aqui, ele perde o acesso, né? Escavar aqui também perde o acesso. Beleza, aqui consegue entrar. Entra por aqui. Entra por aqui. Entra por aqui. E escava aqui. Pronto, aí. Bastante fósforo para continuar a produção de aço. Enquanto os casco vão se reproduzindo. Já voltou a subir o hidrogênio. 128 kg por bloco. Tinha chegado a 60. E aí, Bucão? Tô no aguardo de você aí, mano, pra finalizar o episódio. Nossa, como é conduz temperatura mal isso aqui, né? Ok, tá descendo. Mais um pouquinho de fóssil aqui, ó. Essa água. Se ela vier pra cá, não tem problema. Vai, mano, vamos ver. Noventa segundos. Eu vou colocar um cano aqui, tá? Vai trazer todo o excesso de magma lá de baixo para esses vulcões aqui voltarem. Quando eles voltarem ativos, eles conseguirem soltar o magma. Eu acho que deu bom. Deu bom. É isso mesmo. É isso aqui. É exatamente isso que eu quero. Olha lá. Não chega até o topo. Ele consegue extrair erupção tranquilo. O hidrogênio permaneceu aqui. Aqui embaixo vai ser dióxido de carbono. E quando aqui superpressurizar, esse magma é obrigado a ser expulsado para cá, ó. Ok, é isso mesmo que eu quero. E agora eu preciso isolar essa parte porque eu quero começar a superpressurizar mesmo. Tá, então eu preciso isolar isso aqui. Como é que eu vou fazer? Vou quebrar aqui. E vou isolar aqui com portas de aço ou bloco permeável ar. Melhor a escotilha, né? Tem que ser de aço, porque eu não tenho nenhum outro metal que vai aguentar. Assim. Certo? E aqui agora é só aguardar o derretimento aqui, né? Tá descendo, onde já tá já. Devagarzinho vai descendo. Tá? Não tem como esfriar o magma, né? Porque o magma tá muito quente vindo lá de cima. Tem dois escaldando já. Já começou de novo. Mas agora tem o magma o suficiente para todo mundo. Só essa portinha aqui. Finalizou? Filha da mãe. E aí o último
O objetivo é desconstruir este bloco aqui. Construir um bloco aqui. Na verdade, aqui, né? Aqui. Essa porta aqui eu já posso trancar, que ela vai segurar a pressão. E aqui vai uma saída de líquido. De aço. Claro. Construção inacessível? Que beleza, né? Cana de abático de obsidiana. Por que ele não consegue construir na diagonal? Sacanagem. Ok, e aqui eu vou pingar o magma lá de baixo para tirar esse excesso de magma aqui, ó. Vou usar as bombas para tirar esse excesso de magma e levar lá para cima. E aí depois eu posso trabalhar com esses vulcões separadamente. Só que esse gás aqui não era para ter descido, né? Isso aqui não era para ter acontecido. Já que tem uma bolinha aqui de dióxido de carbono aqui de 3 kg, né? Aqui tá no vácuo, eu quero deixar essa parte de baixo no vácuo, mano. Não tem como entrar aqui. Caramba. Tá, beleza. A gente continua no próximo episódio. Aqui ainda vai derreter isso aqui até aqui embaixo. Deixa rolar. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e... falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!